Oi, pessoal, hoje nós vamos fazer essa joaninha. Olha aqui o tamanho dela. Ela deu 13 centímetros por 9,5 para você ter uma base do tamanho dela. Ela é linda. Eu usei a lã 500, duas cores. Usei uma agulha de 3,5 milímetros e usei outra caso eu necessite ou você necessite. Um cortador e uma agulha de tapeceiro. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, toca o sininho, compartilha nas suas redes sociais, compartilha com quem você conhece e gosta de fazer crochê. Essa joaninha pode, ser usada em qualquer trabalho de crochê que você acha que cabe uma joaninha. Então, vamos para o passo a passo. Então, pessoal, nós vamos começar assim. Nós vamos fazer uma correntinha. Agora vamos fazer um ponto baixo, mais um ponto baixo, um meio ponto. Mais meio ponto, agora nós vamos fazer quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Vamos fazer dois meio ponto. E agora dois pontos baixos. Pronto. Vamos puxar aqui, ó, para fechar. Depois a gente puxa melhor para a gente enxergar esse pontinho aqui, ó. Pronto. Aí eu fechei com um ponto baixo. Vocês façam o mesmo, tá? Depois a gente finaliza aqui, costurando por aqui para não desmanchar. Com agulha de tapeceiro ou com uma agulha de crochê mesmo. Pronto. Agora nós vamos fazer duas correntinhas, ó. Vamos fazer um ponto aqui, ó, no mesmo local que nós fizemos subimos a correntinha, nós vamos fazer meio ponto, ó, assim. Aqui nós vamos fazer meio ponto, mais meio ponto. Aqui nós vamos fazer um ponto alto, mais um ponto alto no mesmo local, no próximo ponto, nós vamos fazer um ponto alto. Mais um ponto alto no mesmo local. Um ponto alto aqui.
Mais um ponto alto no mesmo local. Um ponto alto aqui. Mais um ponto alto. Mais um ponto alto aqui. Mais um. Agora, um ponto baixo aqui. Não, ponto baixo não, meio ponto. Mais meio ponto. E mais meio ponto aqui. Opa, fiz foi um ponto alto. Até que fim eu consegui. Pronto, ele vai ficar assim, ó. Então, a gente ficou aqui e a gente só fez um, ó. Porque se a gente fizer dois, ele vai fechar, ó. Ó, tá vendo? A gente só faz um. Agora, nós vamos virar, né? E vamos fazer duas correntinhas. Vamos fazer um ponto alto aqui no mesmo local, ó. Não, ponto alto não, ponto baixo. Vamos para cá fazer um ponto baixo. Aqui nós vamos fazer dois pontos altos. Aqui nós vamos fazer um ponto alto. Aqui nós vamos fazer dois. Aqui nós vamos fazer um. Aqui nós vamos fazer dois. Vamos fazer um. Aqui nós vamos fazer dois. Vamos fazer um aqui. Dois aqui. Um aqui, dois no próximo, um aqui, dois pontos baixos aqui. Meio pontos aqui e um e o último pontinho aqui.
meio ponto, ó. Pronto, gente. Aí, eu vou fazer uma correntinha, ó. Deixa eu ver se precisa fazer a correntinha. Não, precisa não, ó. Aí, você vem aqui, ó. Faz um ponto baixo. Bem aqui, você faz outro, ó. Aqui, você faz outro. Aqui. Sim, vou fazer um aqui. Opa, essa linha ela engancha na agulha. Um aqui e outro bem aqui, ó. E aí eu finalizo, pronto. Pessoal, já cortei a agulha, a linha aqui, ó. Agora já vou fechar aqui. Olha como ficou. Eu vou costurar por aqui para não desmanchar. A gente vai guardando a linha assim, ó. Consegui, sim, ó. Aqui a gente dá, aqui eu vou fazer com a agulha, fica melhor. Ó, vou trazer a linha assim, ó. Você pode puxar mais aqui. A gente, quando tá fazendo um vídeo, a gente não... não quer prolongar o vídeo, né? Então, você amarra assim, ó. Do mesmo jeito, você vai fazer com essa para ela não se desmanchar. Pronto, e aí você corta, ó. Gente, agora nós vamos fazer o corpo da joaninha. Sempre com um pedaço bom aqui. Nós vamos fazer uma correntinha. E agora, nós vamos fazer um primeiro ponto baixo. Nós vamos fazer em ponto baixo para ele ficar durinho, tá? Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7, 8 pontinhos. Pronto. Agora a gente puxa, ó, deixando assim um espacinho pra gente ver a correntinha que nós subimos. Nós não vamos pegar na que subimos, vamos pegar nessa, ó. Depois a gente fecha direitinho. Pronto. Depois a gente finaliza com a agulha como nós finalizamos naquele outro. E aí eu vou fazer uma correntinha. Aqui no mesmo local eu vou fazer um ponto baixo. Certo? Nesse próximo aqui, eu vou fazer dois pontos baixos, juntos, no mesmo local, ó. No próximo, fazer dois pontos baixos, no mesmo local. Nós vamos fazer a volta todinha desse jeitinho aqui, tá? Até chegar onde nós começamos. Pronto, pessoal, cheguei aqui no finalzinho, ó, e vou finalizar nesse pontinho aqui com ponto baixíssimo. Ele tá assim.
Nós vamos subir uma correntinha. Vamos voltar aqui no mesmo lugar, ó. E vamos fazer um pontinho baixo. Aqui nós vamos fazer um ponto baixo. No próximo pontinho, nós vamos fazer dois pontos baixos no mesmo local. No próximo, eu vou fazer um ponto. No próximo, eu vou fazer dois pontos baixos. E assim nós vamos fazer até chegar no finalzinho aqui onde nós começamos. Então, gente, eu vou finalizar bem aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Aí eu faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um ponto. No próximo pontinho aqui, eu faço um ponto. Nesse próximo aqui, eu faço dois pontos. No próximo, eu faço um pontinho. No próximo, mais um ponto. No próximo, dois pontos. E assim nós vamos fazer até dar a volta completa, tá? Pronto, pessoal. Nós terminamos aqui o corpinho, ó. Com um ponto baixíssimo, deixando um pedaço de linha pra gente costurar, tá? Tá aqui o pedaço de linha que eu deixei, caso a gente necessite, e depois eu vou fazer o acabamento aqui, como eu fiz nessa partezinha da asa dela, tá? Agora, nós vamos fazer a cabecinha dela. Nós vamos fazer aqui dentro também. Pontos baixos, nós vamos fazer 10 pontos baixos, tá? Aqui dentro. Aqui eu faço uma correntinha, voltamos no mesmo lugar e faz um pontinho. Aqui nós vamos fazer dois pontos em cada ponto. Pronto. Aqui tem um segredinho, por isso, gente, que eu tô continuando a fazer, tá? Pra eu mostrar aqui pra você como vai ficar, ó. Então, aqui sobraram, ó, um, dois, três pontos, ó. Por que que nós vamos deixar assim? Porque nós vamos juntar essas partes assim, ó. Por isso que eu vou deixar fundinho aqui, ó. Eu vou fazer mais um ponto aqui para ficar mais. Ó, ficar mais igualzinho, ó. Aí a gente vai e vai juntar essas partes aqui daqui a pouco, ó. Nós vamos costurar assim, primeiro assim, ó. Pronto, juntamos, pegando essas pontinhas aqui, ó. Mais um pouquinho aqui.
Agora, nós vamos passar pro lado de dentro, assim, ó. E aí, nós vamos costurando até a gente ver que tá seguro, certo? Enquanto tiver linha, você pode ir tampando os buraquinhos com a lã que sobrou. Sim, ó. Ó, durinho, né? Aquela linha que eu fiquei, eu já coloquei aqui por dentro, ó. E eu chegando aqui, eu já posso dar um nó junto com ela. Ó, assim. A gente vai vendo o que que pode ser feito para ficar melhor o acabamento. Certo? Agora eu vou trocar de linha, porque nós vamos para a linha vermelha. Certo? Ó, tá aqui o corpinho durinho. Nós vamos agora pregar a partezinha vermelha e depois fazer o anteninha dela. Aí, pessoal, nós vamos arrumar ela assim, ó, que ela vai ficar assim, ó. Certo? Vou tirar essa e vou começar a costurar por aqui, ó. Use sempre um pedaço de linha bom para você não ter que colocar de novo a linha na agulha. E aí nós vamos costurando assim, ó. De vez em quando eu faço assim, ó, para mim ver se tá do jeito que é para ser, ó. Aí vou igualando aqui, ó. Aqui eu tenho como prender aqui, mas eu sei que quando a gente tá fazendo em casa, a gente não tem geralmente, para quem tá aprendendo, para quem não faz crochê e quer aprender, geralmente não tem esse material que a gente usa, né? Então eu tô fazendo bem doméstico para quem não tem esses materiais, fazer assim mesmo, certo? A outra parte eu vou pregar desse jeitinho também, sempre medindo aqui, ó, para ficar aqui igualzinho, porque daqui a pouco nós vamos costurar essa outra bem juntinha aqui, ó. Agora eu vou virar, né? E aí nós vamos procurando um jeitinho para costurar essa outra parte aqui, ó. Nós vamos costurar até prender totalmente isso daqui, essa partezinha, tá? Pronto, gente, eu cheguei aqui na outra parte, ó. Vou juntar aqui, ó, assim. Pego aqui pra ficar igualzinho, ó, aqui. Vou pegar assim.
E aí, nós vamos juntar essas partezinhas aqui, ó. Só essa partezinha aqui. Sim. Agora, nós vamos costurar do jeitinho que nós fizemos a outra. Vamos arrodeando assim. Assim. Vou terminar aqui a minha. Gente, agora nós vamos fazer a anteninha dela, ó. A minha lã, ela é bem grossa, então eu fiz assim, ó. Tirei, né? Deixei só duas perninhas. Se a lã que você for fazer ou a linha for fininha, então você não precisa fazer isso. E aí, eu dou só um nozinho assim, ó. Bem aqui no meio. Só um nozinho assim. E aí, eu corto. E deixo assim, ó. Cortar do mesmo tamanho, né? Pronto. Tá feita a nossa joaninha. Viu como é fácil?